Me dá a imagem, por favor. Uma mulher foi filmada furtando roupas em uma loja. Eita, meu Deus do céu. Gabriel, que história é essa? Boa noite. Pois é, Branquinho, boa noite para você, boa noite a todos que acompanham o Cidade Alerta, obrigado, viu? Olha, nós estamos aqui em frente à Central de Flagrantes de Aparecida de Goiânia, para onde essa mulher está sendo trazida neste momento por policiais. Ela foi presa nesta segunda-feira aqui na cidade, aliás, nesta terça-feira, aqui na cidade de Aparecida de Goiânia, depois de cometer vários furtos, Branquinho, aqui na cidade. Inclusive, eu estou aqui agora com a Gabriele, que é uma das comerciantes que acabou sendo furtada, sendo prejudicada, um prejuízo só na loja dela de mais de R$500. O que que aconteceu? Essa mulher chegou ali na loja, ela disse que tinha sido maltratada em algumas outras lojas, ela que inclusive tem deficiência, acaba tendo dificuldades para caminhar, e se disse que é cliente, que queria comprar ali algumas peças, só que aí ela descobriu tudo depois, ao puxar as imagens de câmeras de segurança, que ela havia furtado. Primeiro ela chega, Gabriele, ali, dizendo que tinha sido maltratada em outras lojas, né? Sim. Boa noite pra você. Boa noite. Ela chegou se queixando, falando que tava andando ali há muito tempo, que ela tinha sido maltratada, que as outras lojas não haviam dado moral para ela, perguntou se a gente estava fechando. A gente estava até fechando, que nesse dia a gente foi na 44, pegou umas peças de roupa e a gente estava muito cansada, já estava fechando. A loja até ficou um pouco bagunçada. Aí a gente quis deixar ela bem à vontade, pelo fato dela ser deficiente, ela ter falado isso. Aí ela ficou num cantinho da loja. Sim, ela já foi para um cantinho da loja, onde tem um climatizador atrás dela. Ela já soltou a mochila e ela foi pedindo várias peças de roupa. Nisso a gente foi dando. E, por exemplo, ela virava, falava, ah, que é aquilo ali? Era a hora que ela roubava, ela colocava na mochila. Então ela ficou ali nesse cantinho da loja, porque vocês queriam dar uma certa privacidade, e ela começou a colocar essas peças dentro da bolsa, mas vocês descobriram isso depois, né? Sim, a gente foi puxar nas câmeras e viu ela furtando as peças. Quantas peças em média ela levou? Cerca de umas 7 peças. Avaliadas em quanto? Qual foi o prejuízo lá? Foi cerca de uns 500 e pouco. E aí ela disse para vocês que queria levar algumas peças, né? Seriam duas, mas pagou só por uma. Sim, no caso, ficou para ela pagar uma calça de 65. Ela até passou o contato dela para minha mãe. Minha mãe foi entrar em contato com ela semana passada. Assim que minha mãe entrou em contato com ela, viu que ela tinha sido bloqueada. Então eu fui entrar em contato com ela, ela me bloqueou também. Aí a gente pegou, simulou que ia fazer um Pix para ela, descobriu o nome completo dela e foi lá fazer o BO. Registraram um boletim de ocorrência. E hoje, o que que aconteceu hoje? Porque ela foi presa nesta terça-feira. Como a gente tem um grupo lá da região, a gente já tinha informado o que tinha acontecido lá, né? Então, hoje, teve uma lojista, ela... Ai, como é que diz? Ela informou que ela estava lá e ela tinha roubado. Aí, na hora, chamou a polícia para ela. E aí, o que que ela fez nesse momento? Ela começou a falar que não roubou, que ela tinha ido lá trocar a peça. Aí a moça disse que não, que ela tinha roubado, que ela não tinha vendido aquilo pra ela. Inclusive, Branquinho, nós temos o vídeo no momento em que a polícia chega lá pra prender essa suspeita, essa criminosa. Olha só o que que ela faz. Inclusive, ela começa a acender ali alguns cigarros como se nada tivesse acontecido. Repara aí. Ela me roubou também aqui, ó. 7 peças, ó. O quê? Tá aqui filmado, tá filmado. A filmagem dela? Foi tá aqui, ó. E na loja da também ela roubou. Qual foi aquela loja ela sentada? Você roubou. Você roubou 7 calças e um conjunto. Roubou. Tá filmagem. A polícia tá vindo. Já ligamos. Você aproveita e me paga o que você me roubou. Aham, tá. Ah, eu tenho as câmeras, eu tenho a câmera na loja que você roubou. Você veio roubar, igual toda vez que você rouba. Ah, não me deram nota fiscal. Não, os lugares que eu comprei não me deu nota fiscal, não. Então tá, lá no delegado você fala que não te deram. Como é que dá nota fiscal pra você roubando? Pois é, o Gabriele, quando a gente escuta e vê, né, claro, esse vídeo, nós percebemos que ela é debochada. Nesse momento ali, ela estava tratando vocês como se vocês estivessem errados. Sim, ela começa a debochar, a xingar a gente ali, falar que a gente não deu a notinha pra ela. Não tem como dar notinha, já que ela estava roubando também, né? Então ela tentou incriminar vocês, dizendo que vocês não estavam dando nota fiscal. Uma moça que ela tinha acabado de furtar.
tudo isso para poder enganar. Ela não confessou que roubou, ela alegava ali o quê? Ela alegava que ela não tinha roubado, que não tinha roubado, que ela estava ali trocando, no momento ali que ela foi pega. Então ela chega a enganar vocês, depois xinga ali, a polícia chegou, trouxe ela aqui para a central de flagrantes. O que vocês esperam agora? Ué, a gente espera que seja feita a justiça, né? Porque a gente estava ali trabalhando. E a gente ficou bem comovido com a história que ela estava contando, que ela contava várias histórias, a gente não sabe se é verdade mesmo. Você chegou a conversar com o vizinho dela. O que esse homem disse para você? O vizinho dela disse que direto dá problema lá na casa dela, que direto tem polícia, que ela estava com uma tornozeleira, parece que até semana passada. Só coisa ruim. Até agora, ela não devolveu, claro, essas peças para vocês, o prejuízo de 500 reais. Não, ela não devolveu. Diz que não roubou, sendo que tem as imagens dela roubando. Ela manda a gente pegar alguma coisa e rouba ali. Você acredita que ela cometeu outros furtos na região? Acredito sim, porque outros comerciantes falaram que ela já passou ali, já roubou, só que não tem a imagem dela certo pegando assim. Mas sabe que ela roubou. Obrigado, viu, Gabriele, pelas informações. Branquinho, nós vamos continuar aqui porque a qualquer momento essa mulher pode chegar aqui na central de flagrantes. Ela está nesse momento passando por exame de corpo de delito. Os policiais vão trazer essa mulher aqui para a central de flagrantes. A Gabriele e outros comerciantes também vão ser ouvidos. A gente espera que ela volte a ficar presa, né? Porque a certeza de que ela vai voltar a cometer crimes, isso aí é quase que garantido, porque ela já cometeu outros crimes. Segundo a Gabriele, o vizinho dessa mulher, ela utilizava a tornozeleira eletrônica e agora, né, mesmo com essa tornozeleira, cometia outros crimes, Branquinho.